E aí, galerinha, salve, salve, Capitão Bang aqui mais uma vez aqui no seu canal de simulações de veículos pesados, o canal do Capitão Bang. Então, turma, hoje nós estamos aqui mais uma vez atendendo o pedido dos nossos inscritos. Hoje é a vez do nosso amigo Alan Marcos, parceirão aí do canal do Capitão Bang. Um forte abraço para você e para sua família, mano. Ele pede uma rota com G7-1200 motor Scania da empresa Viação Montijo, de Colatina para Porto Velho. Ele aqui diz, tamo junto, Capitão Bang, vamos que vamos. Isso aí, Alan, vamos que vamos. Essa rota aqui é meio longa, então vamos dar uma resumidinha nela, até por questão de tempo e porque acaba ficando muito chato. É raramente aí que eu faço as viagens longas, hein? Quando tem tempo eu faço, mas agora quando o tempo tá curto, aí eu faço uma resumidinha, mas não deixo de atender o pedido pessoal. Tanto que vocês podem ver que as viagenzinhas que eu faço pela empresa Verde, isso aí, são viagens curtas e no máximo meia horinha aí, mais para divertir mesmo, para desestressar. Mas eu vou estar sempre atendendo o pedido da galera aí, não vou deixar de atender. Sempre vou estar atendendo o pedido. O mapa que vamos estar usando aqui, turma, é o mapa EA. E o som do motor, turma, presta atenção, o som do motor é do Rafa Sons, tá? Compatível com esse aqui. E esse aqui é um G7-1200 do Mod Shop, juntamente com o G7 Mercedes e a DL6 Scania. Se você quiser adquirir esses mods aí, na descrição do vídeo tem para você estar acessando o desenvolvedor. Mod pago, hein? Somente o mapa EA e o jogo de rodas aí são mods gratuitos. Vamos confundir aí, que o pessoal tá achando que aqui é site de download mod. O pessoal pode até achar ruim, mas não é assim que as coisas funcionam, não. Eu nunca canso de falar, nunca canso de apoiar os desenvolvedores aí, tá certo? É só esse item que eu tinha pra avisar aí. Vamos embora iniciar nosso trabalho, mas antes, cinto de segurança e máscara são obrigatórios aqui, tá certo? É obrigatório aí. É isso aí, galera. Vamos iniciar nosso trabalho? Pronto. Capitão Bang deseja a todos uma boa viagem em segurança.
Thank you.